Daí galera, beleza? Olha só, eu tô aqui, desmontei a. Tirei o motor fora, enfim. Fazendo a manutenção da caixa, ela tá na garantia e a posição da ré ficou errada, né? E ficou escapando. Mas o que eu quero explicar para vocês é o seguinte: eu cheguei com a caixa sem o óleo e eu preciso colocar o óleo e eu não tenho essa chave aqui, ó. Então, uma coisa bem simples de fazer, eu peguei o próprio parafuso da que prende o motor, coloquei duas pocas aqui, ó, e pronto, ó, tá solto, tá aí. Uma dica, uma solução, uma salvação muitas vezes, né? Um abraço, tudo é bom, gente.